Nem fudendo. Nem fudendo. Nem Onde o cara fudendo que você tá tava, aqui mano? dentro. Olha onde o cara tava, irmão. Oi. Nossa. Esse cara é um gênio, na moral. Eu preciso de umas aulas, mano. Oi. Eu preciso de umas Oi. aulas, mano. Te trouxe uma foto. Eu preciso de umas aulas. Na moral. Nossa, vou até deixar esses dois a sós. Velho, Come o cu, mas não põe os dois nem dedos, hein? fodendo, cara. Tu sai.